I guess I've learned about patience during this split. There were a few times last split we tried to go just a little too fast for players, or sort of like we thought we taught something and we thought they understood it. A week later, 2 weeks later, it turns out they sort of only half understood it. We're better at seeing through that. We understand that it takes time to, you know, really wrap your head around certain things about League. You have to think about the game in so many different ways in order to be good as a player, in order to be good as a coach, and therefore, like, you know, it's okay that like some things take a little more time. Hey, my name is Alexander Heibel. I'm from the United States. I'm 32 years old. I think my star sign is Aries. I don't actually know. Well, I started playing the game myself, as most people did. I managed to, you know, get to like Diamond to Master and all that stuff. But after I moved away from my college where I was studying biochemistry, so I ended up writing articles about the game, you know, just watching professional games and trying to give my opinion. And some people liked what I wrote. Some people liked me enough to sort of refer me to get opportunities. One of these was he had contact with INTZ. And when they approached him for a job, he was like, I know a guy, you know, and that was the start of my relationship with INTZ. And I won that split. You know, that was, you know, just about a month later. So I sort of won from the start, and the rest is history. Tem alguma coisa esquisita, porque a wave tá bem avançada. Já avança por ali, vai tentar gastar o time de purificar na hora, gasta logo na sequência mais uma, ele segura pra liga, ainda assim pode chegar, traz pra torre mais uma vez, e tá lá! É First Blood! Vai tentar entrar agora, Jokster na linha de frente, pode ser eliminado, mas ele conseguiu pegar por ali, o Aswick vai ser o primeiro a cair, exatamente o que acontece, perde o jogador da equipe do Flamengo, Los Grandes, mas perde mais um logo na sequência, e foi embora o Ringer, a INTZ encontra uma boa batalha, já caiu dois jogadores, eles ainda querem mais, Jokster com pouca vida, tem aqui na jogada, o Flamengo, Los Grandes, vai sendo dizimado, ponto a ponto, peça, tá lá! Quatro abates garantidos, o Tuts vai embora, e a INTZ entra demais no game! Jogou muito bem, aproveitou exatamente do ponto da visão. Ontem os bônus acumulados. Vai ter iniciação. E Yamp, backline, jogando todo mundo pra cima. Era isso que a INTZ queria. Era isso que eles estavam falando no draft. Já garante a eliminação. Pra cima do Ringer. Caiu primeiro. Flamengo, Los Grandes completamente dividido. E aí, o Os, meu amigo, diga tchau. Mas aí o Flamengo perdeu muito da sua partida em duas. Eles querem a alma e não tem muito que eles podem fazer. Vai tentar entrar. O Yamp garante por ali. Então a alma, Hextech, são quatro acúmulos. Mas vai acabar agora a partida. Quem vai ganhar essa batalha para ganhar o jogo? O Ringer já é eliminado. Perde o jogador por ali. O Flamengo, Los Grandes. E pode perder ainda mais. O timer caiu logo aqui atrás. Não conseguiu o DPS que queria. Aí, meu amigo, a eliminação vem chegando. E a INTZ vai triunfar. Vai ser eliminado por aqui também. A equipe da INTZ achou ele. É pra tentar finalizar o jogo. Caiu um, dois, três, quatro jogadores. O tempo de morte gigantesco. Eles nem vão pro barão. Eles querem um rush na rota no meio. Chepão, o Fla foi comprar uma luta totalmente desorganizado. Tentaram pegar aquela alma. Sofreram ali demais. Cedem quatro abates. E agora a INTZ abre o jogo completamente pro Ringer. Vou fechar. Será que dá pra acabar? 10 segundos pro Ringer voltar, mas tem 39 no Tuts, 23 no Flare, 20 ainda no Tai. Acabou. A INTZ quer acabar agora com as esperanças, diminuir a porcentagem do Flamengo. O Ozzy se eliminado e tá lá! Ace! I enjoy League of Legends, obviously, you know, coaching, competing the game, but I would say that's really a reflection of a desire to teach, a desire to sort of understand things on the deepest level possible, and from there be able to help others achieve that same understanding, trying to make sort of a people that see the world as it is. I really dislike intellectual dishonesty when people sort of refuse to think things all the way through
or intentionally see things, you know, in the wrong way because it protects their ego or something like this, or protects what they're used to. I really encourage everyone around me to, you know, sort of be honest in all things that are possible. O Yamp ainda tá por aqui, o Croc vira, vem pra cima, o robô chega junto. O fantasma é utilizado, o Yamp morde. O Ridan vai acabar ficando lá. E o robô já garante um abate embaixo da torre pra pegar o segundo. É o Croc quem leva! Bem rapidinho, tentaram achar do outro lado. O Joxer acaba sendo pego, mas o Tinoz e o Croc saem. O robô fica no meio de todo mundo, desceu o machado do Nosferos. Ele é obrigado a ir pra longe. A lentidão do robô é aplicada, mas o Nosferos garante a eliminação. Pega abate também, o Yamp do outro lado na saída, acha o Tinoz. O time da NTZ pega dois abates, porque eles são sensacionais. E vai passando, chegou o Guidão pra cima do Croc, vai passando a bordoada. Vem dano colocado, a chegada do Tinoz, o Flash vai pra longe, o Vicon tá tranquilo passando dano. Olha lá atrás do Guidão, garante a sua eliminação pra cima da Seraphine. O Tinoz é o próximo a cair, os intrépidos vivem em Summoner's Rift. O dragão vai sendo feito, 12-12 no placar. Um jogo de dimensões e proporções dramáticas. Tec do Céus vai achar o Ridan, vai chegar do outro lado da parede, ainda não conecta. O Baron vai sendo feito, não foi resetado, metade da vida já foi embora. O Micão vai tentando trabalhar esse dano, foi à frente de todo mundo, o Ridan vai sendo focado. O Tino está do outro lado somente esperando. O Ridan está no meio de quatro jogadores, gira a Beyblade quando pode o Yamp, mas o Robo garante a eliminação. O Yamp vai sendo focado, cabeçada pra cima dele, o Micão vai tentando jogar o catchback, mas não tem pra onde ir. O Robo vem nervoso pra garantir o double, o Yamp cai do outro lado, olha o triple, olha o triple, olha o triple! Foi pego nas feras, o robô ainda insiste embaixo da torre, o Zonex é baitado, vai sendo abatido, nada! Vai terminar, V7, é pra acabar o jogo. O time da Loud já colocou aqui esse inibidor no chão. Bem tranquilos, a tentada dos céus pra poder chegar ali. Não consegue ainda jogar pelo off, pelo Yamp eliminado. O Micão vai jogando no kiteback. Passa o dano, o Brace pra garantir a eliminação. O Yamp é obrigado a flechar e pra longe. O time da Loud vem derrubando essas torres. A segunda vai pro chão também. Só sobra o Nexus. A torcida vai gritando, porque olha o Robin, olha o Robin. Foi um sentimento muito bom ganhar o MVP, veio tarde, né? Eu acredito que dava para ter vindo mais cedo no campeonato, mas essa semana foi uma semana difícil de treino. Eu acho que a gente estava colocando não somente eu, mas o time todo assim, numa situação difícil dentro de jogo para a gente sobressair assim, ao longo dele e aprender com isso, sabe? Jogar mais um jogo lento, jogar um jogo tomando muita pressão nas lanes para eu me virar muito bem na jungle. Eu acho que no CBLOL não foi diferente, eu tava com o campeão mais lento, né, que é o Wukong. Joguei duas partidas de Wukong, então não dependia muito de mim no early game pra fazer muita coisa, mas eu tava focando muito mais nas teamfights e ser um cara dominante nas teamfights. Eu acho que eu fiz isso, o meu papel, muito bem dentro dos dois jogos. A gente quase saiu com a vitória também no domingo. Eu acho que todo mundo ficou com gostinho assim que seria o nosso primeiro 2-0 ali. Eu acredito que eu pegaria o MVP no segundo jogo também. Eu acho que eu tava jogando as teamfights muito bem. Eu tava sendo dominante assim, na backline, ganhando muito tempo. Mas eu acho que isso se leva à nossa semana assim, que a gente teve. E eu consegui focar muito bem em mim assim, dentro do jogo. Acho que a gente melhorou sim, principalmente nas fights a gente tá melhor. Hoje a gente se colocou em uma situação muito ruim no early game, mas a gente conseguiu ainda dar uma voltada no jogo, que é uma característica que a gente não estava tendo antes. Se a gente não pegasse uma vantagem, a gente falhava muito depois nas fights. Então acredito que a gente melhorou muito, sim, nesse aspecto de fight. Mas acho que os outros times estão bem melhores também, tipo... A Loud que a gente enfrentou antes e a Loud que a gente enfrentou agora são times diferentes. Mesmo tendo chance ou não, a gente vai jogar do mesmo jeito. A gente só quer fazer bons jogos e é um sentimento triste porque eu sinto que a gente tá melhorando agora, mas meio que já é tarde demais, então tentar não pensar nisso e só focar em fazer boas partidas mesmo. I see myself as an educator for the team. I try to teach them, you know, how I think, what I believe are the important concepts of the game. And from there, you know, once they sort of understand my mentality, they hold the conversations in the right way. From there, you know, I run it as a democracy. I try to, you know, really make sure people are thinking independently, because
ultimately, I'm making decisions for about 5 minutes in the draft, and then after that, they have to make decisions for, you know, 40, 50 minutes in the game. And if they're not really understanding and thinking for themselves, then it's kind of useless, you know? So I don't try to be a dictator. I don't try to, you know, hold their hands every step of the way. Meu amigo, tem sujeira e tem a resposta da Kabum, chegou o escuro no top. Tem a resposta da NTZ, só que o Rio tá com a vida muito baixa, o Pilar travou o Barang, que é obrigado a sair por baixo do Rio. Ele estoura o barril, o Yup tá em cima dele, dando tacap e mordida, flash pra garantir o abate. Do Micão, que é um bom alvo, eles vão se posicionando, olha aí, a NTZ vem fechando, só que o Yup tá praticamente morto. Lindo decreto, o round já era, ficou pra trás também o Dudes e a NTZ. Acha a luta da vida! Cuidado do escuro agora, hein? O escuro foi ancorado, todo o time da NTZ em cima dele! Tá lá! Sai esse abate! Garante a eliminação, mas olha o dano que o Barang deu na barra de canhões! A NTZ ficou presa! O Dudão vem pelo canto, estoura o seu ultimate, castiga o time da NTZ! Só que ele fica isolado no melee! Conta três, vai que acabou me fechando! Ace Summoner's Rift! Eles querem o topo agora. A vida da NTZ já tá baixa. Engage do time da Kabum, que vai se posicionando. A barra de canhões afasta o time da NTZ. É só detonar as torres agora. A primeira vai sendo destruída. Já tá no chão. O time da NTZ assiste, tenta buscar um posicionamento, mas tá muito difícil. A Kabum muito forte. Jogou por ali o ultimate do Brown. A NTZ fica cercada. Pra um lado, pro outro. Eles tentam escapar. Foi eliminado o escuro. Entrada do Whis. O resto do time não vem junto. O Dutz de longe vai travando, vai castigando o Ridan, que vai de novo pegar o Meganaro. O problema é que a Kabum não tira o pé do acelerador. Ainda tem uma torre de pé e o jogo vai seguindo. A Kabum quer agora. Lá vem o Dutz. Levou o Micão embora! E a Kabum vem detonando tudo e todos. Pra mais uma vitória aqui no CBLOL. Que tá Kabum. A gente da comissão enxergava esse time com muito potencial. Inclusive, tem um gostinho meio frustrante, porque a gente deixou vários jogos que estavam na mão escapar e era algo que podia deixar a gente com boas chances pro playoff. O ambiente competitivo é feito assim, né? Só um ganha. E por mais que a gente esteja frustrado, a gente não tenha o resultado que a gente queria, é sempre buscando melhorar, sempre buscando se superar, então a derrota não pode parar ninguém. O nosso dia a dia não muda muito, então, independente dos resultados, de como foram os jogos, cada jogo pra gente é sempre uma final. Mesmo no final do campeonato agora, a gente não tendo chance de qualificar, a gente vai jogar para puxar a perna de todo mundo. E a gente trabalha todo dia duro para isso. O que eu aprendi até aqui com o meu time foi que em muitas partes dentro de jogo eu acredito que eu tive que ser muito mais incisivo em algumas tomadas de decisões, um papel que eu nunca tinha feito antes. Eu sempre fui um cara que tomava a rédea da situação e tomava a dianteira, mas eu sempre tive que falar somente uma vez e todo mundo me escutava. Então, como a gente era um time novo, a gente estava se conhecendo muito bem ainda, a gente não se conhecia muito bem no caso, eu acredito que eu tive que ser um cara mais incisivo, com uma voz mais alta, e sempre foi o contrário, sabe? Eu sempre fui um cara mais tranquilo, que tomava a decisão com uma voz tranquila e muito pensada, mas aqui eu tinha que ser mais, não caótico em si, mas mais feroz, de certa forma. O Viego tá batendo e batendo muito, Crash vai voltando, vai ser por cima de aí, hein? Quem vai levar, quem vai levar, quem vai levar? Yup, atordoado, Nossaros! First Blood devolve, mas tem double kill pro Viego! Na jogada, enquanto que lá embaixo, Nossaros vai esperando, não tem iniciação do dragão. O cavalo pode tentar alguma coisa, rouba o ultimate da Mumu, mas o Nossaros tá completamente sozinho, o Ridan isolado também. A NTZ tá splitada, de novo, é um pra cada lado, salve-se quem puder, eles não estão entrando em conjunto. Ultimate do cavalo, segura dois, Nossaros garante agora o backline. Vem chegando rápido no Matsukaze, pode ser eliminado, o que acontece, perde atirador. A NTZ fez o impossível e vem no contra-ataque, eliminando a Liberty, olha só! NTZ com triple kill do Ida!
Se for batido no Nosferos, ele vai pagar caro. Ai, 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 Nosferos agora vai ser eliminado. É pouquíssimo provável que ele consiga sair de pé. Vai tentar levar alguém com... Tem zonas! Nosferos é o nome da fera, meu amigo! E vai virar! Vai acabar! Vira que vira, que vira, que vira! Entrepe dos INTC! Vai acabar, rapaziada. A Libest fez o mais difícil, que foi ganhar do time da PEN. E a NTZ, na bom, quer puxar pelo pé. Eles já vêm aqui pra levar esse primeiro inibidor e vão direto pro Nexus. Até o cavalo. A Múmia triste, completamente triste, pra tentar fazer um milagre. Não vai fazer nada aqui, chefe. Abraço. Espetacular e de novo anota aqui. Os intrépidos puxam o pé da Liberty, garantem a vitória! A NTZ caiu, mas não quer cair sozinho. Eles mostram esse ótimo jogo aqui no finalzinho da nossa fase de grupos. A torcida grita bastante pro jogo moderno. Sensacional, diria mitológico, senhoras e senhores, pra abrir esse dominão de mais tá aproveitando as últimas rodadas é jogar um jogo mais solto. É, a gente quer jogar mais agressivo, quer jogar um jogo solto, quer mostrar que somos um time bom, um time capaz. Então a gente continua com motivação para ganhar cada vez mais, puxar os outros times aí pelas pernas, os que ainda precisam classificar playoff. Não que eu tenha nada contra ninguém, mas a gente tem que buscar a nossa motivação também. E acho que é basicamente isso, mostrar que somos um time forte, a dar uma atrapalhada aí na galera e conseguir jogar agressivo e mostrar nosso jogo. O que é muito importante é essa imagem de ele é um jogador bom, ele é um jogador que a gente pode trabalhar. É importante, acho, que eles tenham uma boa imagem, independente se a gente classificou ou não. Acho que satisfeito ainda não é a palavra, mas eu com certeza venho buscando isso. Acho que... Mesmo jogando bem alguns jogos, às vezes não é suficiente, eu poderia ter sido mais, então satisfeito não é a palavra, mas eu com certeza estou buscando isso em todos os jogos. And so, to those of you who are with us, we thank you for your patience, we thank you for what enthusiasm you're able to have at this moment. Thank you.